Salve, salve, galera. Bom dia, grande abraço. Tá no ar o seu Serra Dourada Esportes. Vamos falar dessa partida? Meu Deus, chuva, tempestade, trovão. Teve de tudo no estádio Antônio Ascioli. A partida foi paralisada. Volta hoje. Sabe quem esteve por lá, molhando a beça? Ele mesmo, o Rafael. Chove, chuva, chove sem parar. Chove, chuva, chove sem parar. Rodos ao invés de chuteiras. E funcionários da manutenção no lugar de jogadores. A chuva desta quinta-feira mudou o cenário no estádio Antônio Ascioli. Antes da bola rolar, o esforço era para tentar retirar o excesso de água acumulado no gramado. Quando os times entraram, a impressão era que o confronto transcorreria normalmente. Mas com a intensidade maior, logo se percebeu que a chuva seria uma adversária a mais. As jogadas aéreas passaram a ser as principais alternativas entre os jogadores. Mas por fim, já estava difícil acertar ou até mesmo ver a bola. Então começaram as reclamações. E o delegado da partida começou a receber ligações. Aos 26 minutos, o árbitro Breno Souza chamou os capitães Ronaldo do Atlético e Clériston do Craque para uma conversa. Eu na primeira bola, na cabeçada que eu peguei, eu falei, quando ele veio até mim, eu falei, Breno, tá difícil o jogo, acho que não tem mais como seguir. Ele falou, vamos ver se vai dar uma trégua. Ele até quis... Eu entendi a posição dele, mas depois ele viu que não tinha mais o que fazer. Cerca de 40 minutos depois, a arbitragem voltou ao campo. E após alguns testes, decretou o adiamento da partida. Nesse exato momento, o delegado da partida anuncia no campo de jogo a suspensão da partida. Depois de 54 minutos de paralisação, o confronto entre Atlético e Crack de Catalão está suspenso, ainda sem uma data para continuar. Deixa eu ouvir aqui alguns torcedores. Qual é seu nome, por favor? É Pedro. Pedro, vocês esperaram aqui quase uma hora e o jogo está suspenso. Ué, o jogo está suspenso devido à chuva, né? Nós viemos para ver aí o nosso dragão aí ganhar o jogo, mas infelizmente a chuva não deixou, né? O campo está alagado aí, o jogador podia machucar, né? Então, acho que eles decidiram para adiar. Foi o melhor ser feito? Eu acho que foi o melhor, né? Porque o jogo não estava bonito. A decisão sobre a data da partida saiu poucos minutos depois. Fizemos uma avaliação em relação à tabela, à sequência de jogos, e decidimos que o jogo deve ser amanhã, 16 horas, fica marcado para 16 horas, já comunicado à diretoria do Crack, à diretoria do Atlético, a continuidade do jogo amanhã às 16 horas no estádio Antônio Ascioli. E aí vamos remanejar a sequência dos jogos para cumprir os horários necessários para o descanso dos atletas para a sequência do campeonato. Isso vai impactar na próxima rodada. Vocês já fizeram um planejamento nesse momento que vocês estavam conversando sobre a próxima rodada? Exatamente. Possivelmente nós devemos ter o jogo Iporá e Crack sendo transferido de domingo para segunda-feira e o clássico Goiânia e Atlético também de domingo para segunda-feira. E para a torcida que foi embora sem ver o jogo, nesta sexta-feira, o acesso está liberado. Todo torcedor que veio ao jogo hoje e guardou seu canhoto vai ter prioridade para entrar no estádio amanhã. Aquele torcedor que está aqui próximo, quer vir assistir o jogo também, o Atlético vai bancar o seu ingresso. Então, vai passar na bilheteria, retirar seu ingresso e passar na catraca normalmente. Com ou sem chuva, a torcida atleticana pode terminar hoje uma festa que tinha tudo para ter acontecido ontem. Só quero saber de uma coisa, Bojinho. E agora? Será que a partida volta ao normal? Será que os jogadores vão ter o ânimo? Será que os jogadores vão ter o pique de voltar com o mesmo vigor? São dois dias de preparação. Isso atrasa também os outros jogos, as outras partidas. Mas a culpa é de quem? A culpa é da chuva. Bom dia, Bojinho. Bom dia para você também, Arthur. Para o pessoal de casa, não dá para questionar a vontade de Deus, né, cara? Essa chuva é uma dádiva de Deus. É, choveu demais, uma chuva torrencial e não tem nenhum gramado que suporta um campo como esse.
A chuva foi muito forte, Arthur. Então, dentro da normalidade, vai acontecer hoje às 4 horas da tarde. Torcer para que não chova como ontem, né? Porque o tempo está meio fechado. Uhum. Antes de entrar aqui no estúdio, a gente viu que o tempo está muito fechado e a tendência é que chova hoje à tarde. Mas vamos torcer para que não seja como ontem e o jogo possa transcorrer normalmente e terminar.